Vou de táxi. Você sabe. Não, hoje a gente tá mais rico. Ah, é? É, não é táxi não, meu amor. Eu vou de Ferrari hoje. Nossa, metida! É, poderosa. Um nojo. Um nojo, tá, querida. Metida, mas daqui a pouco a gente fala como a gente vai, com quem a gente vai. Porque antes a gente tem que fazer os nossos recados especiais pra você que tá chegando agora, né? É verdade. Antes de tudo, aquele pedido básico. Por favor. Que se você não é inscrito nesse canal, meu amor, tá perdendo tempo. Exatamente. Inscreva-se no canal porque faz toda a diferença pra gente e pra você, é claro. Afinal, inscrevendo-se e ativando o sininho, você vai receber este conteúdo e os outros imediatamente, que o YouTube vai te notificar, viu, filho? Pois é. Inscreva-se aqui no nosso canal, inscreva-se também no nosso canal lá no Spotify, porque se você não consegue assistir a entrevista em vídeo, você pode ouvir na sua plataforma de áudio, a hora que você tiver tempo, tá na academia e tudo mais, porque a conversa de hoje promete. E outra coisa também, estamos com uma plataforma para apoiadores. É isso. Exato. Nessa plataforma de apoiadores, a gente está sempre entregando conteúdo exclusivo para quem dá aquela colaborada básica aqui com a gente, não é verdade? Isso. Lembrando que no Apoia-se você tem um conteúdo exclusivo para você, que, meu bem, a gente fala mal de todo mundo. É proibido em 72 países, a gente ofende 52 minorias por minuto. E a gente fala mal de todo mundo e conta todas as fofocas mais absurdas do momento. Posto isso, gente, agora é hora da gente montar a nossa Ferrari e vai. Do quê? A gente vai de Ferrari. Vamos de Ferrari? Vamos lá. Seja muito bem-vinda, Juju Ferrari. Seja muito bem-vinda. Obrigado por ter aceitado o convite de vir falar com a gente. Que Ferrari, hein, menina? Obrigada a vocês pelo convite. Mulher, é uma Ferrari que chega rápido. É uma Ferrari? Chega na frente. Tá bom, que tem gente que fala que não é. Tem gente que fala que é o quê, mulher? Tem gente que fala. Um Gol? Não, não dá. Acho que é um recalque. Meu Deus do céu. Juju, me conta um pouquinho sobre você. Você, do nada, se tornou uma pessoa, assim, despontou, que todo mundo tá falando. Tem treta, tem a Juju Ferrari. Eita, tem brigando. Confusão, tem a Juju. Tem babado, confusão. Exato. E gritaria? É aquela tem pessoa ela. Que, assim, tá rolando uma treta? Uma pessoa tá que a gente meio. Vai encontrar ali é a Juju. Meu Deus, olha, por que você foi parar no meio desses rolê todo, mulher? Meu amor, eu acho que eu fui jogada aí nas brigas. Foi indo e deu certo. A gente tá indo, tá comentando tudo. É, que dá bom, né? Sim. Hoje em dia, a confusão dá muito mais bom do que você falar só coisa boa. Amor, só, na internet. Faz amor, né? Good vibes. Ih, que confusão, dá que dá. E você não tem medo, assim, de se meter nessas treta toda? Porque hoje o povo na internet tá bem agressivo, né? Tá, tem muito hater, né? Tem. Não, eu não tenho problema com hater, não. Eu acho, tipo, fale bem, fale mal, estão falando ali, a gente tá engajando, é o ótimo. Mas o seu hater, porque existem níveis de hater, né? Existe o hater que realmente só deixa o comentário, tem aquele que quer falar mal, enfim. E tem aquele que é mais doido, que ameaça mesmo, né? Qual que é o seu nível de hater? Ah, eu acho que eu tenho todos. Todos? De ameaça também? Não, de ameaça também, já tive. Sério? Sério? É, dependendo da confusão, da briga, assim, vem uma galera mais pesada, né? Uhum. Que daí vem de um lado, vem do outro e já vem falando alguma besteira, sei onde você tá, essas Meu coisas. Porque a gente posta quase tudo ao vivo, sim, né? Sim, então, sim. Ó, tô no salão, tô aqui e tal. Então a gente não deixa pra postergar o que a gente tá fazendo. Uhum. Então acaba que a galera sabe onde a gente tá e daí começa a mandar ameaças, né? É, eu já sofri meio com isso, até com as crianças, que eu posto muitas crianças, e daí eu dei uma parada de postar escola, essas coisas, porque Entendi. Tem uma galera que vai no direct daí falar, eu sei onde sua filha mora, Meu Deus. Mora onde estuda, e a gente vai fazer, manda faca, manda uns negocinhos lá. Tipo, foto de faca? É, foto de faca, e falando que vai fazer alguma coisa, sabe? Uhum. Enfim, tem muito doido, né? Juju, tem muito doido. Mas isso é meio assustador. Caralho. Porque, assim, isso transborda. Sim. Não é só contigo. Pega com os teus filhos. Exatamente. Também, né? E ameaça de morte nesse sentido é uma parada muito grave. Muito. E, assim, eu sofri bastante. Às vezes, quando tô no meio de uma confusão, vem essas coisas. Tá. Mas nesse sentido, são os fãs da pessoa que você tá brigando? Eu acredito que seja, né? Porque é que não ela não tem mexe outra com gente tranquila, meu amor. É. Só com babadeira. Exato.
Exato. Ela, assim, não que justifique as ameaças, pelo amor de Deus, mas é que... Sim. Mas tem muita gente doida, né? Tem. Meu, tem aqueles também, eu já tive muito fã que é meio que apaixonado e entra numa loucura que te conhece, às vezes falou com um fake. Meu, tive muito disso já. De acharam que era você. É, tipo, mandaram um direct pra mim assim, Juju, paguei aquela sua conta de luz, tem mais uma aí? Então eu falei, como assim, meu amor? Pagou minha conta de luz? Aí ele, tipo, pagando várias contas, achando que tava pagando conta minha, sabe? E era de uma outra pessoa qualquer. Óbvio, tipo, um fake, meu, né? Meu Deus! É. Que loucura! Ai, vou fazer é isso. Não, é isso! Você coloca na conta do fake. Vou te mandar a minha mesmo, eu né? Você não tá pagando ideia. A minha. Meu, acontece coitado, muito. Coitado, gente. Tipo, ter um relacionamento já, tipo, praticamente. Que absurdo, isso é muito absurdo, gente. Não, tem muita loucura. É, a gente tá falando, a gente já começou a tocar nesse assunto da treta, porque é o que tá mais em voga no momento em relação ao teu nome, né? Amor, toma, fica à vontade. Nada aqui é cenográfico, tá? Fica à vontade pra pegar o que você quiser. Eu vou falar de um assunto, porque esse daí eu achei, assim, surreal. Que foi o fato de você, a princípio, ser convidada para a festa de Bia Miranda e depois foi desconvidada. Como que pode, gente? Tudo porque você e a Deolane não se dão bem. É isso. Sim. Que a outra exigiu, né? Eu quero entender primeiro como que surge essa história, você e Deolane Bezerra. Eu sei que a Deolane é uma pessoa muito amada por muita gente e muito detestada também por muita gente. Só que os fãs dela são meio briguentos, né? Eu queria saber como que surgiu a história entre vocês duas. Que é desde o começo? Por favor, a gente tá... Três anos a gente tem tempo aqui. A gente tem tempo. Então, ó, tudo começou, acho que faz uns 2 a 3 anos atrás, quando ela tava mais... Tinha acontecido tudo com o Kevin e tal, ela tava bem nessa fase. E daí me perguntaram o que eu achava dela, numa caixinha. E eu respondi o que eu achava, porque dei minha opinião, assim, e essa caixinha rendeu, assim, horrores. E o que você achava? Eu acabei falando que eu achei que ela surfou na hype da morte dele e que ela era mal educada, que eu continuo achando até hoje. Tá. Entendeu? Acho que hoje piorou um pouquinho se a caixinha fosse aberta. Entendi. Vamos fazer de conta que a gente tá... Você acabou de abrir essa caixinha e a gente tá te perguntando... Nós somos a sua caixinha. O que você acha da Deolane em relação a essa situação toda envolvendo o Kevin? Então, do Kevin, eu achei isso. Assim, eu não vejo conteúdo nela. Eu não vejo que ela entrega um conteúdo, a não ser ameaças e brigas e etc. Não acompanho também agora. Inclusive, ela me bloqueou, então não tem como acompanhar mesmo. Aí, não dá. Só de um fake. Exato. E é isso, gente. Assim, continuo achando mal educada. Acho que foi desprezível o serviço que ela prestou na Fazenda. E eu não sei o porquê, mas assim, fora isso, eu não continuei falando mal dela, entendeu? Então eu não sei o que, tipo, a continuidade dessa raiva dela por mim. Entendeu? Tá, aí você abriu essa caixinha, você fez esse comentário a respeito dela. Isso, provavelmente, algum fã dela deve ter visto. Chegou pra ela. E encaminhou Chegou pra rápido, ela. Rápida, E aí me conta como que foi esse telefone sem fio. Ela chegou a falar diretamente com você em algum momento? Vocês se encontraram? Como que foi isso? Vocês acreditam que eu nunca a vi pessoalmente? E pelo jeito eu nunca vou ver ela. Conversou? Porque não vai ser possível. Porque todo lugar que eu vou, ela tenta, tipo, dar uma... Eu acho que ela tem meio medo de me encontrar pessoalmente, assim, sabe? Porque não é possível. Ela, toda festa, não foi a primeira. Tá. Não foi a primeira? Não, é que a outra foi da produtora Love Funk. Tá. Também fui convidada pelo Rato da Love Funk, que é o proprietário. E quando tava no momento final da festa, eu já tava pronta, tudo arrumado já também. Daí ele me ligou e falou, se você for, a Deolane falou que não apresenta ele tava entregando um prêmio, né? Ela falou que ela não vai apresentar. Então, infelizmente, eu não posso fazer nada. Não dá pra ficar entre vocês duas. E me convidou. Isso também foi me muito preparei. Tempo antes dessa última festa da Bia Miranda? Ah, foi acho que bastante meses antes. Nossa. Foi logo quando ela saiu da Fazenda. Então foi tipo dezembro? Tá. Nessa época aí. Foi então, tipo, uns 6 meses, né? É.
E daí eu já tava pronta também, já tinha, meu, marcado tudo, mandaram o nome de assessor pra ir comigo, tudo, segurança. Porque a Juju não anda desacompanhada não, meu amor, ela chega, ó, é um batalhão com ela. Meu amor, nossa, assim, gente que anda acompanhada. E daí me ligaram, meu, e eu fiquei muito puta, né, da vida. Imagina. Não, mas daí a segunda eu já tava meio esperada, entendeu? Entendi. Eu já tava meio... Ah, você não ficou surpresa? Não, não fiquei, porque eu falei, ó... Bia Miranda. Tá. Com Deolane. Uhum. Que ela diz que é mãe da Bia Miranda. Só que a gente não vê nem ela com a... Ela nem sabe com quem a Deolane tem atritos. Uhum. De tão mãe que ela é. Exato. Mas... Ah, é, porque senão não teria nem te chamado... Exato. Exatamente. Eu falei, nossa, foi um desencontro de informações. Porque eu falei, até achei que elas não estavam nem se falando. Porque eu falei, meu, é amiga dela. Vai me chamar? É que rola muito esse negócio de encher festinha... Com digitais, né? Ah, esse sim, mundo não é assim, não tem muitos amigos, a gente coloca todo mundo que a gente quer lá de famosinhos. Sim. Só pra dar um engajar. Hype, dar o close. Pra virar o assunto do momento, isso, né? Vamos engajar. Dar o close dela. E daí, aí tá tudo certo. Então, daí nessa época que eu recebi o convite, eu falei, meu, não acredito que ela tá mandando convite, né? Imagina. Eu acho que ela nem sabia. A Bia, eu acho que ela nem sabia. Não tinha ideia. É, eu acho que ela tá meio perdida. Mas vocês se conheciam? Você e a Bia se conheciam? Não. Não, tá. Então ela pegou, mandou... Eu fui convidada aleatória. Okay. Tipo, tá no momento, vai junto. Uhum. E aí eu falei, não, eu vou, lógico. Até mas porque você eu chegou tinha... realmente comprar presente? Sim, tipo, o que você ia claro, dar pra ela? Eu ia dar uma bolsa da Gucci pra ela, maravilhosa. Mentira. Avaliada em quanto? R$11.000. Caramba! Perdeu. E eu falei, eu ainda falei assim, vou levar. Depois eu fiz sorteio pros meus funcionários. Mas daí peguei. Quem levou? Não, eu peguei pra mim. Só fiz sorteio, só pra fazer a cena. Mas eu falei pra eles, eu falei, gente, e agora? Será que eu mando só de pachoa, né? Vamos pegar e vamos enviar pra casa. Uhum. Meu Deus, moleque. Eu falei, ah, mas não merece. Ó. Tem bolsa da Gucci que a gente jamais dispensaria. Nunca. Você tá na sentindo vida. Confortável aí, tô. Juju? Tá? Gostou da cadeira? Sim. É, porque, ó, ah, você... eu tenho uma dessa em casa. Você tem? Boa, que maravilhosa. Né? Então a Juju, ela tá falando com toda a propriedade exatamente aquilo que a gente já vai falar aqui. Porque a Max Racer é a nossa parceira que cedeu essas cadeiras aqui pro nosso estúdio, tá com a gente, tá apostando no nosso projeto. É isso. E mais do que isso, gente, a gente não vai fazer só um comentário de um apoiador. A gente vai fazer um comentário de gente que, assim, tá gostando mesmo de estar sentada nessa cadeira, porque é confortável, ela é anatômica. Ela é assim, ela te abraça, ela te engole, né, seu doutor? Seu corpo ajusta, né? Exatamente. Ela fica do tamanho que você quer, você consegue modelar, né, os braços também, ó. O conforto aqui, ó, da poltrona. Ela ó, deita, ó. Meu amor. Se você encostou, quiser deitar vai. Essa cadeira, é real, assim, ela vai deitar pra vai você. Mesmo, e aí você né? fica ali, do jeitinho que você quer. Ela também, ó, tem aqui atrás os acessórios que você consegue apoiar a sua cabecinha. E tem uma com massageador. Tem! Então, você tem essa? Tenho! Essa menina. Cadeira é um escândalo. A Max Racer tem essa que a Juju comentou com massageador. Essa tem é uma muito babado. Luz de LED pra exato. Você aí que é gamer, né? Vários tipos de cores uhum. também, né? Tem vários modelos. Então é só você entrar no site, gente, porque vale a pena você entrar e você ver o modelo que você vai mais gostar, mais curtir e mais também seu corpinho aproveitar. Né? Exatamente. Aqui na tela agora tá aparecendo o QR Code. É só você mirar aí com o seu celular, vai abrir o site, que é o maxracer.com.br. Ou também você pode seguir eles no Instagram. E aí você vai ter todas as informações a respeito dessas cadeiras super confortáveis que estão aqui embelezando, deixando a gente muito mais à vontade no isso. estúdio. O papo flui até melhor, exato. Né? E a Juju, que já tá toda confortável, ela já conhece a marca, quero que você continue falando da outra marca, que é da bolsa. Porque assim, vamos jogar muito a real. É o tipo de presente, por exemplo, uma bolsa da Gucci avaliada em R$11.000, que a gente não dá pra qualquer pessoa, né? Qual que era a sua intenção de dar uma bolsa nesse valor para a Bia Miranda? Qual que era? Era a ostentação mesmo, ostentação. Né? É, vamos mostrar que pra a gente falar, tá vê boa. Uma bema bonita. Uh-huh. Porque assim, não tinha muito... Eu não conheço ela pessoalmente, então assim, não sei qual que é o gosto dela. Uh-huh. Então, meu, o Gucci todo mundo gosta, é, né? Uma bolsa. Ah, minha bem, minha avó até... Todo pois mundo é, gosta, pois é. Pois é. E aí também é uma maneira de você, de repente, sei lá, chamar a atenção da pessoa, né? Claro. Você chegou a falar com ela alguma vez na sua vida? Alguma vez a equipe depois, dela depois, veio? Né? E aí? Depois conta pra gente babadinho, esse babado. Sim, aconteceu tudo. A assessora dela me ligou. Tá. Me ligou não, ela ia mandar uma mensagem.
Daí eu liguei. No carro, não foi? Foi. Teve daí eu liguei e ela atendeu a assessora dela e daí ela já contou a história inteira. Daí foi que ela pegou e falou que a Deolane pediu pra desconvidar, tal, isso e aquilo, enfim. Resumimos aí e depois começou, que começou o burburinho, que saiu o Léo Dias, que saiu todo mundo. Ela me ligou, a Bia. E aí, como foi essa conversa? Daí ela mandou mensagem, daí ela pegou aí, do jeito dela, assim, sabe? Daí falou... Mas pediu desculpas? Nada! Não? O que ela falou? Não, afrontosa, foi afrontosa. Tipo, ela, você falou, nem devia estar aqui? Não, falou, enfim, eu sei como que funciona, olhares de pessoas que não se gostam, você ia afrontar ela, falaram que você ia fazer barraco na minha festa, enfim, ela meio deu uma desconversada. E falou, fala quanto foi a sua maquiagem e sua roupa. Vai pra uma baladinha, aproveita que você tá bonitona, vai pra uma baladinha e vai curtir que eu pago. Passado! Eu tô em choque. Passado. E o que você fez? Aí eu falei, então, eu acho que você tá muito mal assessorada. E se você continuar assim, não vai durar muito sua fama, infelizmente. Gente! Amor, sabe o que eu teria feito? Sabe o que eu teria feito? Eu teria falado, você quer pagar uma baladinha? Galera, 20 pessoas, iria num restaurante assim, ó. Num restaurante foda. Quanto deu a conta? 200 mil, amor. Paga aí. Vamos ver se tu é foda mesmo. Eu faria quis bancar, isso, né? Eu faria isso. Quis ali. Enfim. Mas falou só pra falar, né? Da boca pra fora. Gente, ela foi afrontosa contigo, foi, então. Foi afrontosa. Mas você também não fica quieta, né, Jujuvo? Quando você ouviu isso, você respondeu alguma coisa pra ela? Você, claro, o que você falou? Eu respondi falando isso. Falei, meu, eu não preciso que ninguém pague, até porque eu ia até te levar um presente. Não tenho nada, não tinha realmente até esse momento nada contra ela. Assim, nada pra falar dela. Sabe, sim, até sim, na fazenda, eu... Às vezes coloquei apoio pra ela. Então, só que o problema dela foi ela se juntar com a Deolane e seguir o que a Deolane falou, né? Que loucura. As irmãs, gente, da Deolane já falaram alguma coisa também sobre você? Ou você já teve alguma treta com as já irmãs também? Já falaram, elas falam mal, né? Já saiu vários comentários tal, mas nunca encontrei nenhuma delas. Pra ver se é aquilo mesmo. Eu acho que o medo da Deolane é me encontrar e não poder fazer nada. Sabe? Porque ela tem mania de querer ameaçar, né? Tipo, encontra a Rainha Matos, vai lá e peita. Encontra outro, vai lá e peita. Comigo, não. Então... Por que você acha que ela tem medo de você, Juju? Eu acho assim, ela conhece muita gente que eu conheço. E ela sabe que ela não pode chegar e peitar assim, entendeu? Entendi. Então, eu acho que ela baixa um pouco a bola por causa disso. Por conta disso. E é muito curioso, assim, porque, querendo ou não, esses eventos, né, de influências digitais, circulam sempre, de certa forma, as mesmas pessoas. Então, chama muita atenção você não ter encontrado nem ela, nem as irmãs, porque esses eventos são... Quando você vai, você fala, lá, quem tá ali, ou quem tá cá. Quase sempre vai todo mundo. Acho que o convite é estartado já. Já tem um mailing ali. Não tá no mesmo mailing, né? Mas também não é pra todo mundo que você compra uma bolsa de 11 mil, né? Não. Mas tá. Eu não sou muito da noite, de balada. Ok. Então, assim, são poucos os eventos que eu vou. Ok. Esse eu falei, não, eu vou, porque justamente pra mostrar que não tenho... Tava na parcelada. Eu tava tranquilo. Falei, não, vou tranquilo, meu. Ela lá na dela, eu na minha. E ia ser assim que ia acontecer. Eu acho que assim, dessa festa, a gente não ouviu falar muito do que aconteceu da festa. Quase a gente não, só ouviu falar. Só ouviu, não. Pra ser bem honesto. Juju, eu acho que a gente tomou conhecimento dessa festa por causa da Juju. Exato. Eu amei isso. Até queria agradecer a Deolane e a Bia. Que o engajamento bombou. Quantos seguidores você ganhou nessa confusão toda? Acho que foram 200 mil. É muita gente, mulher. Juju, briga comigo pra eu ganhar uns seguidores. Briga é muito babadeiro, velho. Tipo, na briga com a Deolane, eu lembro que foi tipo uma coisa muito louca. Os stories foi pra tipo 4 milhões. Caramba, que loucura. Foi muito doido. E ela já xingou de... Por isso que eu coisa, tô falando, né? Bem isso. De tudo que é bem coisa, muitos adjetivos. Educada, bem educada.
E daí, mas eu não consigo, tipo, fazer briga assim, nessa pegada de, dessa, desse tipo de ofensa, sabe? Entendi. É. É. Pela forma como você fala, realmente você não tem o palavrão dentro do seu vocabulário. Não é muito. Então, assim, ela foi bem pro escrachado do escrachado. E aí, quando você vê esse tipo de ofensa, como que você age? Você dá risada, você sobe o seu sangue? Não. Leva pra terapia? Não, hoje em dia eu, meu. Falou, eu acho que é tipo um recalque da pessoa. Tudo que você fala do outro é por causa de um recalque próprio seu de alguma coisa. Entendi. Então, ela batia muito na tecla. Você é puta, você é isso e aquilo, sabe? Uhum. Você mostra o corpo. Então, eu acho que ela, na verdade, é todo um recalque dela que ela te queria colocando ser. Como garota de programa, nesse sentido, né? É, acho que é meio um recalque pelo Kevin sair com muita gente desse perfil naquela época, entendeu? Uhum. Ter sido traída igual a Mayra Card. Acho que foi meio isso. Babado. É. O que, que você sabe nesse sentido? Conta pra gente. É. Porque assim, não é. Assim, todo mundo sabe, isso tá explícito, que a morte do Kevin se deu a partir de um chifre que ele botou na Deolane, né? É. E tá tudo bem também, né? Assim, se era um acordo deles, tá tudo bem. Cada casal com o seu. Mas... Eu não aceito, não. Eu já falo logo. Mas você sabia de outras histórias do Kevin durante o casamento com a Deolane também? Ah, eu acho que era explícito, né? Isso era. Daí. Ele mesmo postava nos stories com outras pessoas. Eu não via tanto também. Então. A única coisa verdade, do Kevin que assim... eu vi era as coisas que ele aprontou aí na pandemia. Foi só. É, que foi que tirou foto com as meninas, essas Amor, coisas, né? Ele fez umas coisas pesadas na pandemia. Tá vendo? Coisa... Mas assim, que Deus ou o diabo tem, assim, eu não sei onde ele tá, né? Onde estiver, esteja onde em paz. Estiver. Não, eu também não gosto de falar. E daí eu acabei postando uma coisa, era de 2016, eu acho. Que era uma época que eu tava bem... Tipo, muita foto corpo, muita coisa assim. Então, assim, eu tenho, tipo, um direct lá lotado, assim, de babados. Amo. Nessa época, entendeu? Amo. É, a gente tem desde de Léo Santana, etc. No direct, entendeu? E você comentou agora de Mayra Card também. Eu preciso entender sobre isso. De Mayra Card. Meu, você acredita que ela me bloqueou também? Ai, eu tô cansada de ser bloqueada, velho. Por quê? O que você tem a ver com a Mayra Card? Nada, eu acho que o problema dela é com a Arthur Aguiar, na época do Arthur, que também mandava mensagem, essas coisas e tal. Não sei se ela pegou, às vezes ela olhava. Mas você saiu com o Arthur? Não. Ele te mandou mensagem enquanto ele tava casado com ela? É, dessa época que ele tava casado. Ele ficou muito tempo casado com ela, né? Ficou, né? Mas você não foi uma das 17? Não fui. A 18ª, não. Mas as mensagens que ele te mandava eram bem explícitas mesmo? É, ele é desses, safado. Assim. É. O que, que ele... Eu nem gosto de homem safado, pra te ser bem sincero, assim. Tá. Meu marido não tem rede social. Meu marido não tem Instagram, não tem Facebook, não tem nada. Inclusive, Deolane fala que eu roubei o meu marido da amiga dela. O meu pai amado. Ah, ela falou isso, ela falou até no podcast Mas a amiga dela conhecia o seu marido ou não? Da Camila Loures lá. Meu pai amado. É, que eu gostaria mas de saber qual é a amiga. Mas seu marido conhecia a Deolane ou a amiga Sim. dela? Conhecia mesmo. Conhecia a Deolane babado, de então, anos atrás. Agora você contou babado. Entendeu? Mas ele não tinha nada a ver com essa amiga. Então, essa amiga dela que ela fala que foi uma ex-mulher dele. E que eu roubei o marido dela. Ela foca nisso. Não. Ela foi na Luciana Gimenez, ela focou nisso. Ela foca nisso em tudo. Mas gente. É verdade ou é mentira, Juju? Não, é mentira, tá. Gente. Assim, eu não sei se... Né? Eu não sei. Até onde você sabe. Se ela quiser. Até onde você sabe. Se ela quiser me mostrar. Isso o que você tem pra você é que não foi que assim não foi que aconteceu. Isso que aconteceu. São não calúnias assim. De difamação. Mas a Mayra, ela te bloqueou. Bloqueou. Foi depois que o Arthur falou com então, você que ela foi, bloqueou? Foi, eu acho que quando ela tava descobrindo essa parte toda... Meu, faz uns meses que eu descobri que ela tinha me bloqueado. Gente. E eu nem achava ela tão ruim assim. Pra né? isso. Mas agora você acha? Ela me bloqueou, né, amigo? Você ficou ofendida. Não entendi. Inclusive, se ela quiser mandar um direct quiser... pra falar o que aconteceu, pode ser até nos stories, que é melhor que rende. É, né? Dá engajamento. Prefiro. Mas eu tô... Fala de lá que eu aqui. Não precisa mandar no meu WhatsApp. Privado, ô, Juju, não. Eu sei que você não vai expor aqui a mensagem, mas eu queria, sei lá, um pouquinho mais de detalhes sobre o que exatamente o Arthur tava querendo contigo. Qual foi o teor dessa mensagem que ele mandou pra você? Ah, na verdade... São mensagens, assim,
É como se fosse amigos, mas é... E aí, vai estar onde? Vai estar livre tal dia? É, como você tá, sabe? Meio que essa pegada aí. Entendeu? E você já estava casada quando ele te mandou mensagem? Não. Você não estava casada? Não. Por que você não topou? Me conta. Cara, o Arthur não faz meu tipo, assim. Tá, foi por isso. É, eu não gosto de homens da mídia. Tá. Meu pavor, porque eu acho que quase todo homem da mídia ali... Você vai pegar uma coisinha errada. É muito mulher em cima, uhum. né? É muito direct de mulher pelada. É, eu fico meio doida. Sou canceriana, né? Ai, amor. Ai, que tristeza, né? Mas eu tenho um ascendente babado de leão. Porque senão eu não ia sair brigando, não. Você chora. Você chora. Meu ascendente é virgem. Então também... E piorou, certinho. Então também... É, bem isso. Eu não tenho essa parte da dramatização do choro, não. Entendi. Mas, eu, então... E o Léo Santana? Léo Santana foi no carnaval, mas ele não tava com a Lori. Tá. Ó, pelo menos okay. isso. Fiel. Tá. Eu ótimo. Acho, né? Ótimo. Ele mandou, vem pra Salvador, bênção, tal. Dessa pegada. De bênção. É, fofo. E foi no carnaval. Foi você no, foi, era, né? Não fui. Mulher Por carnaval ainda. Ela dispensou Léo Santana. Léo Santana, mulher. Não, e é mulher. Carnaval, é. Não fui, acredita. Você quem? Eu sou canceriana, não, pera, não. Filha. Quem em sã consciência, Irinaldo... quem em sã consciência dispensa Léo Santana, Irinaldo? Bem isso. Meu desculpa, Deus. Você é doida, mulher. Não, todo mundo fala, meu Deus, mulher. Tá louca? É. Não fui. Eu tô, gente, é que travei. Eu tô perdida, assim. É, não, eu tô travado. Agora eu quero história. Saber, pra ser bem honesto, eu fiquei curioso pra saber desses famosos que te abordam, então, né? Sim. Sendo casado ou não. É tanto assim, e eles já chegam, e aí, tudo bem, tudo bom? É, tem uns que são mais cara de pau, né? Tipo? Hoje em dia, eu acho que a galera tá meio com medo. Claro. Tem um receio maior. Não tem? Hoje em dia, tem. A galera tá com medo. Principalmente por ligados. Eu... É, de ter acontecido tanta coisa, tanta exposição, tanto babado. Porque sabe que você não fica quieta, né? É, eles estão... A galera hoje em dia tá meio com medo, assim. Uhum. Mas teve alguém que te surpreendeu de mensagem, assim? Que você falou, meu Deus, não é possível que essa pessoa tá mandando mensagem, assim... Ah, a gente não fica surpreso com nada, né? Nada, de homem. Mas a gente gosta de saber de nomes, Juju. Ah, isso. Olha lá. Nossa, essa hora, cara, pelo amor de Deus, não fala nada. Não tá nada, não, Irinaldo. Tira essas pessoas daqui, você deve ter uma lista, que ela quer falar. Você deve ter uma lista grande. Pelo visto, existem alguns nomes. Tem que mandar mensagens, tem vários. Então, né? Para de olhar pro assessor, para. Ah, tem vários, não. Tem. Essa cara não pode, essa cara não pode. Gente, ó, eu não peguei nenhum, pra vocês verem. Tá. Tá? Sim. É, porque realmente, você não... O seu nome não foi projetado por nenhum relacionamento que você teve. Sim. Teve no começo do Emerson Shake. Ok. Mas há anos. Sim. Ok. É, e era solteiro. Mas assim, não fui a ex de isso. ninguém. Isso, você não é pendurada a um... Não, não sou a ex de ninguém. Aquelas, né, da... Até o momento. Exato, exato. Até o momento, tô assim. É que a gente sabe que tem uma galera que é alpinista de famoso, é, assim. É, o ex e tal. Então, se fosse o caso pra eu conseguir fama com isso, então, daí teria vários uhum. nomes que daria. Uhum. Que daí, meu, foi... Acho que Léo Santana, Arthur Aguiar, o Hatch. Ah, o Hatch também? É. O Hatch é solteiro, né? É. Agora ele tá solteiro. Agora? É. Quando ele mandou. Ah! E acho quando que ele... deu muito. Acho que deu muito. Aí não, ele é bonitão foi... também. É, mas então, mas eu não gosto de homem de mídia. Não adianta, gente. Não vai. Mesmo se eu tivesse solteira, eu tava solteira nessa casada há quanto tempo? Tô casada faz 5 anos. Olha só, bastante tempo. É, bastante. Mas só dura também, porque esse esquema aí. Ele não é uma da... condição pra ele você. Ele não é... Só tem WhatsApp e olhe lá. Nossa, olha. É uma condição mesmo. Assim. Peraí, Juju. Você não pode ser público. Não. E ele odeia também aparecer. E é capricorniano, então ah, você então imagina. Ah, então combina. E aí vocês não saem publicamente, não. Assim? Não. Ele já saiu algumas vezes. É, e daí a galera, tipo, veio tirar foto. Ele já, não, ó, pelo amor de Deus, nunca mais saio. Mas por exemplo, ele não, quando você tinha OnlyFans, sim. você já estava com ele? Não estava mais. Você chegou a separar dele. É. Ah, tá. Porque eu ia perguntar se ele não tem ciúmes, não, por exemplo. Não, mas daí eu não faço mais, não. Se eu tiver OnlyFans com ele, ele surta. Amor, e aí vamos entrar nessa história. Eu acabei OnlyFans logo quando eu casei, engravidei.
E daí começou uns pedidos estranhos. Tipo o quê? De, eu pago tanto pra você filmar amamentando. Meu Deus! É, se você me mandar leite materno, a galera... Leite materno. É, a galera... Caralho, isso de filmar com filho. Entendeu? É, então, tipo assim, logo quando eu anunciei a gravidez. Então, a galera meio... Foi por isso que saiu? É, tipo assim, eu já não tava mais nessa vibe de OnlyFans. Eu já tava querendo ir pra um outro rumo ali das redes. E daí, já saí de vez. Mas você conseguiu lucrar bastante? Ah, dá um dinheiro muito bom, né? Quanto que você chegou a tirar por mês, já? Meu... Eu acho que o mais alto foi R$400 mil. Nossa. 400 mil. É um dinheiro que brilha muito os olhos, Ju. Caramba. E você abrir mão desse dinheiro... Sim. Mas não é uma coisa também... Eu acredito que não seja uma constância, tá, sabe? Eu acho que essa galera que fala aí, eu ganho, tipo, R$500 mil todo mês. Uhum. Não, porque é muita gente vendendo conteúdo, cara. Hoje em dia tá todo mundo praticamente, todo mundo, homem, né? Mulher, todo mundo tá fazendo. Exato. Então, eu acho difícil você conseguir manter essa constância. Você dá aquele boom e depois já era. Daí você vai mantendo, né? Mas daí você tem que manter com coisa louca, né? Tipo, triçal, ponta cabeça, Jesus amado. Mas essa história do leite materno, pra mim, foi muito bizarro. Não. Isso é bem bizarro. Isso é pesado, né? Assim, eu entendo que que fetiche é uma coisa muito particular. Mas, bicho, envolvendo criança, sabe? Não dá. Tem uma coisa muito... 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 Não rola pra mim também, não. É. E daí, assim, e tem muita gente... louca, né? Então, você tem quantos filhos? Quatro. Quatro filhos? Quatro filhos, mulher. Quatro. Com um de 14, que é o Thiago. E que já entende muita coisa. Já, então. E o Thiago, coitado, sofre muito, né? Porque daí ele tá na escola, todo mundo sabe que ele é meu filho. Puta, então imagina os amigos, né? Puta, eu fico meio assim, do que fazer nas redes, assim, também por causa disso. Porque, a galera acompanha o Instagram. E você é a mãe que vai buscar ele na escola? Vou. Puta merda, gente. Você não facilita a vida do moleque. Desculpa, entendeu? Mãe. Daí mas pra ele ficar traumatizado, Thiago, tadinho. Eu fico imaginando, porque é muito louco isso. Porque ele tá naquela fase, na 14 anos, que já tá com desejos, vontades, etc. E coisas começam a acontecer no corpo e muitas coisas acontecem. Amor, se pai, ele já tá ali, no fluxo. É. Aí, eu fico imaginando os amigos adolescentes falando, nossa, que mãe, hein? Que mãe. Desejando. É babado, né? Mãe do amigo. Não, eu acho babado. Ainda, tipo, ele tem uns amigos muito tranquilos. O Thiago, ele é muito tranquilo. Ele quer fazer astronomia, sabe? Que legal. Ele é muito de boinha. De boa. Uhum. Mas eu acredito que tem algum amiguinho com espírito de porco, né, na escola. Sempre tem. Não tem. É inevitável. Não me conta, mas eu acho que deve ter. Ele é o tipo de aluno, assim, que os amigos fazem muita questão de ir em casa fazer o trabalho. Ele tem os amiguinhos dele que de vez em quando vão lá, mas assim... Fazem muita questão. É. A gente tem que fazer o trabalho. Sua mãe vai estar lá. Precisa, pra daqui a um mês. Mas ele é ciumentaço. Sério? E daí os outros são pequenininhos, né? Daí veio uma escada. Tipo, sim. Eu tenho uma de 4, uma de 1,5 e um de 9 meses. Gente, é super recente também. Daí veio a escada, né? Maravilhoso. Mas ainda falando sobre esses dois homens da sua vida, tanto seu marido quanto o Thiago, que é o seu filho mais velho, como é que eles administram o ciúme deles em relação a você? Então, nenhum dos dois gosta muito de sair comigo. Eles não gostam muito, entendeu? Eles são bem assim. Então, eles não veem muita coisa, né? Tá. Assim, o meu marido, ele é muito assim. Ele não gosta de confusão, ele não gosta de nada. Então, eu falo, não assiste, não vê nada. Uhum. Porque se tiver ali, ele já surta. Ele já, pelo amor de Deus. Quando você pega o celular, não, ele já treme na base. Ele já, ele vê que tá, porque no dia de confusão é o seguinte. A notificação. O celular não para. É gente ligando, Juju, é tanto publi, né, também. Uhum. Juju, vamos fechar isso, tal, isso aqui. O Juju tá falando de você lá em tal lugar, eu respondo isso aqui. Então, quando ele vê que eu tô muito agitada, assim, ele já fala, aconteceu alguma merda, né? você não brigou de novo, né? E ele dá risada quando isso acontece? Não, ele fica nervosíssimo. Ele não gosta nem de saber. Ele tinha o TikTok na época, que ele gostava de ver algumas coisas, na época da briga... feia mesmo, começou a aparecer vários vídeos da briga e tal, e ela falando, e daí ele tirou até isso, Meu pai amado. Nossa. Com projeções de brigas, etc, é inevitável, e isso tem relação com o nome do nosso podcast também,
que não é nada pessoal, é um bordão muito comum de reality show, né? Ah, é porque vou votar em você, mas não é nada pessoal. Uhum. E aí, você toparia participar de algum reality? Você já foi sondada? Como seria seu marido também? Se ele deixaria? Não é deixaria, se ele gostaria que você entrasse, né? Olha, gostar... Ele seria super contra. Eu acho que nem, ninguém da família gostaria. Nem tá? Seus filhos. Não, Juju, é o terror da família dela. E minha família é muito, assim, meio que tradicional, sabe? Caramba. Então, eu sou a mais louca você é de da onde? Família. Eu sou de São Paulo mesmo. E daí, tia, todo mundo meio que acompanha a minha vida na rede social. Então, acontece alguma coisinha, já vem tia, já, pelo amor de Deus, você vai matar a gente do coração. Tio e tal, e além de ser filha única, né? Então, minha mãe, Nossa, você é filha única. Então sobra tudo pra mim, meu né? Deus. Só os babás. Nossa. Então, assim, eles meio que são... Até agora, estavam contra reality show. Mas você eu quer? Não, agora, esse ano aqui, eu falei, eu quero tentar alguma coisa assim. Tô preparada. Entendi. Já tô com o psicológico. Que eu penso, vamos pra cima que... Você chegou a ser convidada pra esse que tá rolando agora, A Grande Conquista? Não. Não foi? Não. Você tá assistindo? Você tá meio que acompanhando Tô acompanhando, assim, o que dá. Uhum. E por cima, tô vendo muita confusão, né? Mulher do céu, eu fico pensando... Muita gente, né? Exato. Pela lotação, menina. Eu não sei, tipo, acho que a intenção deles era isso daí mesmo. Tipo, babado e confusão, né? Pra esse tipo de confinamento, você participaria? Porque a gente tá te vendo aqui montada, toda produzida, né? A gente não sabe como é você no dia a dia, acordando, sabe? O que tipo de roupa você usa em casa, mas eu imagino que você... Imagino que não é com o descosturado no sovaco e por aí vai. Acho que você é uma pessoa que se cuida o tempo inteiro. Como que seria você num ambiente claustrofóbico e caótico como esse? Então, esse da Grande Conquista em especial, eu acho que seria bem barra por causa disso daí. Muita gente, né? É muito aperto. Mas reality show é isso, né, cara? Total. É o que faz parte. Não adianta a gente querer ir pro reality pra ficar lá sossegadinho. Mas você toparia esse tipo de situação de ficar ali naquela vila maluca lá? É, uma vila meia doida, né? Mas você tá bem isso toparia? Daí. Então, eu acredito, acho que minha vibe é um pouco mais estilo A Fazenda, que daí você tem a parte de meio que fugir. Entendi. Não é lotação máxima. Não, lotação total, entendeu? Entendi. Porque daí dá pra você meio que administrar, e daí você vai, faz uma comida, eu adoro cozinhar, então... Isso é maravilhoso. Você gosta de cozinhar? Então, deve tipo, ser fácil, né, cozinhar terapia, com essa zenha desse tamanho. Cozinha, menina. Assim, daí fica na unha, eu amado, imagina, né? Cortar uma cebola não, com essa unha, bem mulher. Isso. Nossa e senhora. E cuidar dos bichinhos, essas coisas, eu acho que eu imagino cuidar dos bichinhos. Imagina, ordenhava, fica com essas unhas. Não, o Juju, a gente sabe que a Record também fica muito em cima das pessoas. Ela sempre dá uma investigada no perfil delas pra ver com quem tem desafeto pra botar dentro de um reality show. Vamos trabalhar com o seguinte cenário. Juju é escalada pra Fazenda. Quem seriam os seus inimigos declarados, as pessoas que você tem um desafeto, que a Fazenda poderia chamar e botar lá dentro? Ah, poderia, né? Porque a maior já é. A Deolane já não vai, a Bia já não vai. Vamos falar de outras pessoas, assim, com quem você já tretou e que ainda não foram pra Fazenda. Quem você acha que a Record poderia botar lá dentro pra causar contigo? Te atazanar. Gente, então, a família Bezerra nenhuma vai, né? Eu acho que seria... Bota a Mayra Card. Eu acho que seria o pior, Então, a Mayra Card, talvez, mas eu não sei se ela seria, tipo, muito bronca, assim, sabe? De bater de frente, de brigar e tal. Mas é um nome. Eu não tenho tanta desavença assim, gente. Mas a gente pode criar uma agora. Vamos criar. Vamos lançar um desafio aqui, vamos Juju. Vamos briguenta. Vamos lançar um desafio. Sei lá. Eu falei, gente, se eu for pro reality show, eu acho que tipo, as pessoas têm a visão que eu sou aquela... Então, esperam isso, né? Vamos das polêmicas atuais? Vamos, pensa no nome. Inês amigo. Brasil. Acho ela uma fofa. Vamos falar. Quem que você não acha fofa? Fala o nome pra gente. Pipoquinha. A Pipoquinha. Nossa, tive um desafeto com a Pipoquinha, cara. O que aconteceu? Grava um story agora aí. Vem, ela. Eu acho que ela fala muita merda, né?
Ela, né? Tipo, eu acho que ela tem potencial. Ela fala bastante, a moça, né? Ela tem potencial, sabe? Ela pegou um estilo, assim, que a galera não tinha e ela pegou pra ela. Eu acho que ela... Se ela fosse, e funcionou. Tipo, se ela fosse calada, ela ia muito longe, velho. Mas o que, que você não gosta de, só cantando, de fala dela? Ela só fala besteira, tipo, meu, e vai contra professor, e vai contra coisa, e daí, sabe? Ela é... Meu, fala muita merda. A MC Pipoquinha, ela vai por um caminho, assim, que ela é bem desbocada também, né? Vamos pintar o seguinte cenário. Temos MC Pipoquinha e Juju Ferrari confinadas dentro de um reality show. Acho que ia dar ruim. É, ou ia dar muito bom, ou ia dar ruim de vez. Quem é você no meio da treta? Porque, assim, a gente sabe que você não deita pra ninguém. Isso é fato. Pelo menos na internet é o que a gente tá vendo. Mas como que seria no pessoalmente? Porque, assim... A gente viu a Fazenda do ano passado, a galera brigava muito, mas gritava, era dedo na cara, era xingamento, era, assim, milhões de ofensas. Como que é você na briga, numa discussão? Como que é o seu perfil? Então, eu acho que eu vou nessa linha aí, viu? Dedo na cara? É. E aí... Eu gosto daquela vibe, tipo, Uraque e Denise Rocha. Precisamos fazer isso de peito, um de... É, meu. E tem peito, né? Imagina tomar uma peitada da Juju. Temos 900ml pra dar na cara dos outros. É isso. Então tem que ser, ó, bem grandona também. Pra peitar bem. É, mas você eu daria uma peitada na Pipoquinha, eu gosto então desse tipo de briga. Tá. Tá. Eu não gosto daquela briga que vai pro fora. Que então, vai pra, tipo, ameaça da família. Ah, que eu vou, sim. Isso é complicado. Vou, né, rasgar sua cara em asfalto, vou fazer isso, vou te pegar lá. Não, vamos resolver ali. Peita, se tiver que ser expulso, vai ser. Enfia a mão na cara, já era. É. Não faz isso não, dá Juju. Cuspida. Mas você citou André Surak. André Surak é alguém que você tem... Uma admiração, uma... Eu acho ela uma... muito doida também, né? Ô, oh, meu, tipo, ela foi do... Você acha ela doida? Ela foi do auge pro evangelho, e daí depois voltou, e daí não deu certo, acabou o dinheiro. Sabe, aquela pegada assim, tipo, não decide ainda se ora ou se... Né? Tá nessa pegada. Ou se três pontinhos. É! Se ora ou se reza ajoelhada. Não sabe disso. Mas acho ela um ícone, né? Foi um ícone. Pra reality show, ela realmente foi um ícone. Deu um nome. Não, é. Deu um nome, tanto que a gente lembra. Sim, então, sim. Eu gostava dessa... Então, assim, dessa se você for assim, entrar num reality show, a gente... Jamais vai te esquecer. Com certeza. Vai dar o nome. Principalmente se tiver bastante gente nessa pegada aí, vamos... Despirocada. É. Amo. Voltando ainda, né? Entretenimento brasileiro puro. Carelli, faça isso acontecer. Por favor. Amo. Retomando, né, a alguns assuntos que nós comentamos. Você é uma mulher muito sensual, né? Sim. E aí eu acho que isso traz ali também um ônus muito grande, que é... Assédio, né? Então, assim, você já foi muito assediada, você corta ali a situação no meio e manda na lata. Como que é a questão de assédio com você? Então, você diz do geral, né? Isso, exato. De homens, mulheres. É, assim, eu sei meio que me cortar. Então, caso a pessoa chegue muito invasiva, muito, a gente já, ó... Não é por aí, também não dou abertura pra acontecer. O que acontece muito é, meu, tem muitos médicos, muitas pessoas que são... Que pegam digitais influencers, principalmente no meu perfil. E daí querem algo em troca, né? Tipo, esse assédio... Mas da saúde? É, também. Tipo, daí se às vezes você vai fazer um silicone e daí dá uma indireta a mais, sabe? Tipo, você vê que não é só aquilo ali, não é Caramba. Só uma permuta, não é só uma divulgação. Que loucura. E daí eu já tive situações desse tipo aí. E você conseguiu perceber na hora isso? É, pessoas, tipo, na caruda mesmo. Ah, sabe? É na cara de pau, não é disfarçado. De, tipo, meio que segurar pescoço, essas coisas. Não, nossa, pera. Mas aí você sofreu um assédio... Tipo, sabe, a pessoa vai falar com você, deixa eu ver como que tá pra gente... Ah, e tipo, dar uma puxada no pescoço e tal, e daí eu acabei cortando. Teve alguns casos que eu não expus pra não... Assim, eu achei que seria desnecessário, sabe? Falei, não, deixa que a pessoa ela vai acabar encontrando o dela. Mas cortei a parceria, assim. Caramba. Mas tem muito, meu, nesse meio de
até pra você ir em alguns lugares e tal. Tem uma galera que meio que dá umas carteiradas, sabe? Entendi. Achando que é uma moeda de troca. É. Ah, você vai, mas então, passa no meu hotel antes. Que bizarro. Aí eu já isso, meio descarto. Que bizarro. Caramba. Ainda no meio desse papo, né? Queria saber de propostas que você recebeu já. De dinheiro. Então, de dinheiro, acho que a maior que eu recebi foi um empresário. Ele não era nem do Brasil. Ele entrou em contato com a minha assessoria. E daí ele falou, tipo, meio que diretamente, pra eu passar, acho que era 3 dias com ele. Era em Dubai, pra eu ir pra Dubai. Ele falou que pagava tudo, mais R$500 mil pra eu ir pra lá. E lá a gente negociava o restante. Caramba, eu acho que foi que o mais... Que dinheirão, meu Deus. E ele falou, não, a gente tem, a gente transfere pra ela. E paga tudo, ela vem pra cá e aqui a gente negocia diretamente com ela o restante. Juju, eu aceitaria. Eu aceitaria, porque eu sou um fudido. Mas assim. Eu sou um fudido, eu aceitaria. Mas, jogando muito a real, por que você não aceitou? Porque assim, é uma pergunta que eu faço sempre quando alguém passa aqui pelo podcast e comenta esse tipo de assédio. Porque vocês que são pessoas públicas, vocês recebem, vocês são abordados o tempo todo. Sim. E eu falei aqui que eu aceitaria, porque, meu, falei zoando. Mas quando fala de dinheiro, cara, R$500 mil não é uma brilha, coisa que você não, consegue olhos, um estalar de dedos, pra assim, né? Não é, você, né? Nessa época, tava numa situação financeira tranquila, por isso que você não topou? Que já era casada? O que bateu? Então, te ofendeu essa proposta? Não, não me ofendeu. Eu acho que assim, a gente tem... A pessoa tem o dinheiro, ela pode comprar o que ela quiser. Entendeu? Só que ela ali, no caso, achou que poderia comprar a pessoa. Entendi. No caso, eu não iria... Talvez se eu conhecesse a pessoa... É outra história. Tem um receio de não medo. Tô casada... Conhecesse a pessoa e a pessoa chegasse pra mim e falasse assim, ó, Juju, vamos pra Dubai comigo, passear, tal, isso aqui eu vou te dar R$500 mil. Aí já conheço a pessoa, acho sabe que seria uma abordagem, né? Uma abordagem diferente. É uma compra, você sabe que é uma compra. Sim, né? Sim. Tipo, ó, vou te dar R$500 mil pra ficar comigo lá. Mas o jeito que ela chegou foi diferente. Mas, né? Dessa forma aí, é uma compra, né? Então sim, você total. Se vende, então não adianta e você chegar lá país, e falar, né? Igual, eu já vi várias meninas conhecidas minhas que... a menina tá cadadinha em um lugar. Tá. Aí ela vai pra um país, ela vai pra outro, ela vai pra outro, ela vai pra outro. E com pessoas do meio. Então não adianta você pegar e falar que você vai chegar numa festa. Eu já recebi vários convites de festa de jogadores, famosos, tudo. Você vai chegar lá só pra participar da festa. Não é isso. Não é, né? Não. Você tem que saber que dali você vai chegar e você foi te convidada. Mas então como que chegou esse tudo. Convite? Chega direto pra você? A tipo, maioria vem chega na festa. Por assessor. A maioria chega por assessor. Que loucura. O assessor vai ter do a jogador? Festa. Geralmente é assim. O assessor já entra em contato com o meu assessor e daí fala, ó, vai ter uma festa, a gente tá levando algumas meninas, tal, do famosas. Paga tudo e vai pra lá, vai estar várias pessoas. E quais pessoas. São as condições que eles já deixam bem explícitas? É tipo, celular sem celular? Zero, celular já teve, né? Já teve várias festas aqui em São Paulo mesmo. E na praia, celular zero. E eles não deixam claro isso daí de... Você vai ter que fazer algo. Mas deixa tá subentendido, né? Muito subentendido, né? Você implícito. Vai pra lá, vamos pagar. E não pode celular e vai estar com a gente. Você conhece pessoas que já foram? Muitas. E o que elas relatam dessas festas? Ah, que é isso daí. É o surubão. Surubão de Noronha, amado. Total. Nossa. Meu pai amado. É lógico que tem gente que tá predisposta pra... Sim. Cada um faz quem quer. Cada um faz quem cada quer. Cada um é dono do seu, tal. É que não é muito a minha vibe, assim. Eu mostro as pessoas, elas às vezes têm uma visão... das redes sociais, de ser, ela dança, ela faz isso, ela sabe. Porque mulher. Um biquíni curto. Mulher, quando mostra o corpo na internet, já a galera era. Já principalmente fala, se tiver peitão, bundão. Já vem todo o estereótipo. Já era, ali, não quer saber o que você tem pra falar, Ferrari, não. Né, então a galera meio que pré-julga, entendeu? Não, então ela vai querer. Mas eu não vejo nada de mal. Não, eu também não. Não tenho preconceito. Você quer ir lá pra dar pra todo mundo, filha? Fica à vontade. É dar de graça. Isso. Mas, por exemplo, são jogadores famosos mesmo? É, muito. Neymar já bateu lá na tua porta? Então, não diretamente não. Já teve festas que eu sei que eram patrocinadas por ele e já chegou o convite. Mas diretamente eu não conheço e também não troquei mensagens. Não mandou que... direct. Ah, vem. Tem alguém que é insistente? Que já mandou
É, tipo, nossa, de novo essa aqui fazendo mais uma festa? O quê? Não, uma pessoa, um alguém jogador, que você já tenha dito é... não e a pessoa tá ali ainda. Festeiro de várias vezes. Né, mas é que tem muitos. Meu, jogador é muito festeiro, né? Ô, oh, meu amor. Eles adoram, né? Uma festinha? É, adoram uma festinha. Por isso que sai tanto babado com eles. É, né? Daí... também. A gente deveria colocar a Juju como a nossa repórter infiltrada. Agora, já depois de eu estar falando tanta coisa, o pessoal já tem até medo de me mandar alguma coisa. Até parece, porque assim. Não, eles gostam. Tá poupando muito os nomes das pessoas que já te procuraram, né? A gente falou dois só, né? Que foi o Léo Santana e o Arthur Aguiar. O restante você tá ali, ó. Boca na de... miúda. É, porque a gente também... Não, eu não vou destruir nenhum casamento. Claro. Eu não vou, né? Vai ter casado na história. Tem quem muito. Pegou, pegou, né? Quem pegou, pegou. Tem casado na história. Isso, casados, recém-casados, muitos. Maravilhoso. A gente precisa falar mais uma vez aqui, Juju. Dessas cadeiras confortabilíssimas que a gente tem aqui no nosso estúdio, que o pessoal da Max Racer mandou pra gente, pra deixar mais bonito, mais confortável. Como o Tutu falou lá no começo do vídeo, eles têm várias cores. Eles mandaram laranja e rosa porque combina com o logotipo do nosso podcast. Com a nossa marca. Pessoal, exatamente. E o pessoal da Max Racer cedeu essas cadeiras pra gente deixar tudo mais bonitão. E são cadeiras super confortáveis, né, Tutu? Extremamente confortáveis, são fáceis, né, de você montar também. Foi muito fácil, gente. É, trollaram a gente no dia da montagem. Pois trollaram, é, mas trollaram. Mas a gente conseguiu. As gays conseguiram montar, se a meu gente povo. Conseguiu, você também consegue. A porque, gente, ó, rapidinho. A gente foi eu montei obra, rapidinho né? também. Não é? Não é, menina? Meu, você acha babado. Que vai ser difícil? Não, falaram pra gente que simples. Tinha que soprar no encaixe da roda e a gente lá soprando que nem umas vagabundas. Não, era tudo mentira. Era só empurrar rapidinho. Era só pra zoar com a nossa cara. Mas enfim, deu tudo certo. Estamos aqui, confortáveis. Montamos direitinho, né? Bob construtor os dois. Mas voltamos aqui direitinho, gente. E é importante falar que é uma cadeira extremamente confortável, né? Ela, ó, você consegue baixar ela bem, gente. Amigo, eu vou fazer baixar o um pouquinho. Teste de deitar. Ai, será que eu deito? Enquanto não, você fala, tá eu bom, deito, vai. Tá eu bom. Deito, eu deito enquanto você fala. É vai. Isso. Você vai ver, menina, olha lá. Ele vai foi, deitar. Gente, ele não vai volto deitar. Mais, não volto mais. Gabriel já foi. Gabriel já foi. Depois, tá descansando. Depois de tomar vinho ainda por cima, gente. Olha nossa, só. É uma boa ideia. Mas enfim, você consegue entrar no site, gente, e lá vocês encontram cadeiras de vários tipos, como a da nossa amiga, que é a da massageadora. Que massageadora, gente. Tem com LED, tem várias cores, né? Pra você ver qual que você vai gostar mais. E você pode simplesmente comprar e chegar na sua casinha pra você montar. Exato. Aqui na tela vocês estão vendo o QR Code. É só apontar o seu celular que você vai ser redirecionado pro site deles, que é o maxracer.com.br. E também sigam eles nas redes sociais. Eles estão lá no Instagram. É só seguir o perfil que tá aparecendo aí na tela pra vocês. E vocês vão conhecer melhor os produtos. Agora vamos que falar... vale a pena, viu, gente? Vamos voltar pra cá? Vamos já partir para as considerações finais aqui com o Juju? Porque, assim, Juju, a gente vê... A gente, enquanto público, a gente se diverte muito. Sempre que tem essas tretas. Ah, sempre. Sim. A gente se diverte porque a gente fala... Gente, que loucura, que divertido. Olha o que ela falou, olha o que ela não falou. Né? Você... quer ser conhecida somente pela Juju que briga ou você tem alguma outra ambição profissional que você quer com toda essa projeção que você tem tido ultimamente? Então, na verdade, assim, eu gosto de mostrar nos stories é muito mais alegria do que briga. Então, eu mostro, meu, minha casa, as crianças, a creche, as POCs. Que ela anda um com quadro, batalhão, gente. É, virou um quadro. Todo mundo quer ser POC da Juju agora. Muito bom. Todo mundo quer trabalhar vamos de POC também. Vamos entrar. É isso. Então, a gente... É isso daí, entendeu? Tá. Eu não quis fazer um segmento, um nicho ali de, ah, vou fazer make. Não que eu não venha. Tô querendo vir já com alguma coisinha legal, assim. Legal, legal. Mas eu não tenho um segmento de fazer, ah, é automaquiagem, é isso, é aquilo outro, determinar algo. Mas eu acho que eu vou continuar seu nessa dia daí. A dia, né? É que, meu, não adianta. Briga é... A confusão, se, ela se chega. Se peitar, a gente vai ter que responder. Deixa eu falar público, nisso. O público espera isso de mim, né? Eu esqueci de perguntar uma coisa, porque também é um assunto que tá repercutindo nesses dias, né, essa semana. É, que foi a irmã da Deolane, a Daiane Bezerra, que mordeu a mão de uma convidada para arrancar um buquê. Isso, eu fiquei sabendo disso. E aí, meu pai. Foi ontem isso, foi? Foi. Aí a POC. Faladeira. O que eu quero saber de você é o que você acha dessa história, né?
Cara, com quem vale ela mordeu? Pode? Ela mordeu? Ah, era alguma convidada era da festa, uma, não era? Era ela tem uma relação, a convidada, com o Bel Marques. Meu Deus, acho. É a filha do Bel Marques, não é filha, acho. Não, é... É parente, sei, do Bel Marques. É parente do Bel Marques, tá. É. Mas enfim, ela mordeu a mão pra arrancar o buquê da, ah, da mão da outra. É muita cena, né? Você acha que foi pra chamar atenção? Lógico, total. Eu acho que é muita cena. Você acha que ela não é assim, essa... despirocada? Não, eu... Qual que é? A Daiane é mais, a mais autônoma. É a grandona, sem grandona, né? Afrontosa. Então, é olha, eu vou falar pra vocês. É a do Freeze. Sabe, é, a do Freeze é ótimo, babada. Tem o português perfeito. Maravilhosa. É a Pasquale. Então, eu acho que assim, ó, pra vocês verem. Esse rolo todo que eu tive, ninguém me encontrou em lugar nenhum. Todo mundo sabe onde que eu tô. Eu fazia cabelo antes no mesmo lugar. Eu faço unha. Mesmo salão? É, eu faço unha onde a pessoa frequenta, só que nunca quis me encontrar em lugar nenhum. Uhum. Então, assim, o porquê? Entendeu? Por que não mordeu minha mão? Por que não veio? Ah, peitou, entendi, e bateu, e, entendeu? Então, sabe com quem mexe. Eu acho que é isso. Por isso você perguntou quem era bate a convidada. Bate muita boca, é por isso. Entendi. Bate muita boca, fala demais, é muito, sabe? Uhum. Tanto que ela mandou, a Deolane no dia da confusão, mandou um direct enorme lá. Ah, é? O que ela escreveu? É, falou pra eu arrumar, eu juntar meu time, pra encontrar o time dela, isso e aquilo. Tipo de gangue? É, tipo isso. Mas eu nem entendi, coitada. Eu toda desavisada. Eu falei, meu amor, você acha que eu vou sair na mão com você? E daí ela me mandou, não é sair na mão, não. Pode arranjar seu time. Eu falei, Eu vou fingir que eu não entendi, ó. Até a água mexeu. Meu Deus. Vou fingir que eu não entendi. Então, eu acho que é muita afronta... Pra pouca atitude, digamos. É. Mas assim, vamos combinar que assim... Esse tipo de mensagem, quando você recebe... Eu sei lá, eu ia me sentir intimidado. Eu ia me sentir ameaçado. E a gente sabe, sim, que a ameaça configura crime. Não, claro, tô falando que é o que, exatamente o que ela cometeu contigo. Mas você nunca pensou em levar isso... Pra polícia, abrir pra justiça. Boletim? Você nunca pensou numa situação como essa? Então, eu acho que meio que passou, assim, sabe? Tá. Falei, na época, meu, aconteceu muita coisa. Eu acabei perdendo o Instagram por denúncia. Por isso que eu falei, briga é bom. Mas também quando chega nesse grau... Ah, sim. Meu Instagram caiu, o Instagram dela caiu também. Verdade. É, foi uma loucura. Tanto que eu acho que hoje também ela pensa 10 vezes pra brigar nos stories. Porque o Instagram já deve estar já no ponto de retirar. Entendeu? Porque vem muita denúncia, né? Aí quando cai algumas vezes, você perde a conta, né? Perde. E pra você recuperar... Amor. Rapaz. Não tem galera que recupera, não, né? Não tem. A justiça é muito molosa nesse sentido. Sim. Então, eu acho que elas brigam com quem elas sabem que pode fazer. Entendeu? É. Porque, tipo, meu, se fosse comigo, meu, uma mordida dessa daí, ela ia ficar sem cabeça. Bem isso. Porque ela mordeu mesmo. Gosto assim. Só pra ter mais um nome básico, falei da Deolane, eu lembro do Thiago Ramos. O que você acha dele, da Nadine e todo bololô ali junto? Meu, eu até comento com as pessoas, estava comentando até com o Iri, eu acho ele era um nome legal, problemático, né? Tipo, tem que fazer um tratamentinho, psiquiatra, um clonazepam, um assim. Amo. Tem que pra se controlar, né? Porque ele vai fora da casinha. Mas eu acho que era um nome que dava pra seguir. Pra ajustar. Uhum. É, mas ele meio que saiu do ar, né? Total, total. É. Mas em relação a esse relacionamento aí meio doido que ele tem com a mãe do Neymar... Ele voltou com ela? Então, pelo que a gente entendeu por esses dias, ela mandou uma notificação pra ele. Botou na justiça. É doido, mas gostoso, é isso? É doido, mas cura em casa. Resolve, né? Tem desses, Tem gente que gosta disso também. Eu detesto esse tipo de relacionamento louco. Uhum. Eu gosto de uma coisa mais estabilizada. Que eu a sei loucura que... fica ali, mas dentro da sua casa ela tem que estar controlada. Não, pelo amor de Deus. Porque gostei se eu disso. Tiver loucura fora e chegar em casa também, tiver uma pessoa doida, surtou. Meu Deus. Não vive, não, né? Não, é remédio total. Total, não, porque... A gente tem que ter paz em algum lugar. Exato. Se não trabalha essa loucura toda, pelo menos em casa eu chego e tenho pelo amor de Deus, acho que em casa...
casa é o lugar que tem que ter paz. Acho que no meu tubo, né, eu vou colocar. A gente tem que ter paz em algum lugar. É, bem escrito, isso. Eu amei essa frase. Agora, quando... Olha lá, no túbulo. A gente tem que ter paz em algum lugar. Mas é aqui, ó. Aqui, pelo amor de Deus. Agora, quando você não tem paz na rua, nem em casa, é essa loucura, né? O relacionamento deles. Não, gente, não dá. Deus é mais. Não, pra mim não dá. Maravilhoso. Ah, eu amei te conhecer. A gente adorou ter você aqui. Pra gente encerrar, tem uma situação que a gente faz aqui no nosso programa. Não temos um nome fixo, mas vamos chamar ela de Garrafa do Futuro, porque é o seguinte, os nossos entrevistados desse ano, eles têm escrito um bilhetinho para a pessoa de dezembro de 2023. Então eu quero que você, Juju, de maio de 2023, escreva um bilhete para Juju de dezembro deste ano, com alguma coisa que você almeja que aconteça na sua vida, alguma coisa que você deseja e tudo mais. Escreva aqui, e aí no final do ano a gente vai abrir esse bilhetinho pra no nosso episódio. Se deu certo. Exatamente. A gente também vai entrar em contato. A gente vai entrar saber. Em contato. Então, enquanto você vai escrevendo, tá, a gente vai dando os nossos recadinhos finais. Fechou, aí. Tá? Ai, gente, você que chegou até aqui, já curtiu esse vídeo com toda certeza, porque ele foi divertidíssimo, foi, afinal foi de contas. Deixa aquele comentário, né, falando sobre tudo que repercutimos com a nossa convidada maravilhosa. E é claro que você já tá inscrito no canal, porque não faz sentido você ter chegado você até chegar aqui, no final, né, desse vídeo. Deus. Sem se inscrever. Exato. Mas caso não se inscreveu, inscreva-se, meu amor. Avisar é sempre bom, né? É, inscreva-se no canal, ative o sininho, porque faz toda a diferença. Nos siga também nas redes sociais e no Spotify, que você pode escutar a gente. Exato. E ó, toda sexta-feira a gente tá liberando um episódio proibidão. Nesse episódio proibidão, é eu e o Tutu, gente, falando todos os absurdos Desse possíveis e imagináveis a respeito dos bastidores do mundo dos famosos e da TV também. Só que esse episódio fica só disponível para os nossos apoiadores aqui no programa. Então, aqui na descrição do vídeo, tem o link para os apoiadores, isso, caso você queira entrar para esse time e se beneficiar com esse conteúdo exclusivíssimo. Lembrando que é super seguro, então você pode fazer com confiança. Vou colocar o seu nome aqui nessa rolha. O Tutu vai pregar para gente. Qual cor você quer? Mostra aí para a Juju. Rosa. Rosinha. Ah, que bonitinho. Tô colocando aqui o seu nome na rolha pra não ter Rosinha. Erro na hora que a gente for abrir. E aí a gente vai prender o seu, o seu bilhetinho aqui e depositar na nossa garrafa. Isso aí. Deixar um beijo pros meus brilhinhos. Ah, são seus seguidores, os então, brilhinhos? Coloquei eles de brilhinhos, querem até que eu tatue os brilhinhos. Ah, fofo. É. Juju, deixa o seu recado, suas redes sociais aqui pros nossos telespectadores. Tá, gente, ó, tudo Juju Ferrari. Só procurar lá, Juju Ferrari. Não vão seguir fake, pelo amor de Deus, ó. Porque pelo ninguém tá pagando de minhas Deus. Contas nos fake. Também não vai nada pagar no as oficial. Contas. Tá, tem o selinho lá pra vocês verem. Então segue lá, é isso. Um beijo pra todos, brilhinhos, obrigado a vocês. Imagina, a Juju, cara. Foi um prazer enorme. Ó, prazer aqui na descrição do vídeo tá o arroba da Juju. Se você não pegou, é só pegar. É, e nos vemos na fazenda aí, ó. Quebrando aí, tudo. Quero torcida, muito, quero muito esse cenário, viu? Vem, ouviu, Carelli? Vamos lá, Carelli, cobrança pública aqui. Obrigado, gente. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau.